Já são dezenas de programas, centenas de aulas, muitas dicas e muitas colunas de conteúdo. O TV Enem continua sua saga, democratizando a educação e garantindo acesso a todos. Olá, Enemzinho. Me chamo Junto a Carmo. Bem-vindos aqui. Vamos falar sobre o Exame Nacional do Ensino Médio. Aí, estão estudando. Separa seu cantinho em casa. Tem todas as disciplinas com grandes mestres. Todo dia tem aula. Olha aqui o tema. Professor, como é que isso cai em prova? Então você pense bem. Vamos tentar identificar. Primeiro vamos trabalhar a definição. E você precisa entender esse conceito que corriqueiramente nem exige. Para ser mais preciso, todas as propostas do Enem são muito coerentes. Extremamente atuais. Você vai perceber que a coisa não é tão difícil assim. Que vai te ajudar bastante. Nesse próximo exame do Enem. Que honra poder passar esses conteúdos para vocês. Eu sou Landes de Biologia, tô com você mais uma vez e hoje aqui na tela do meu PC e a gente na tela da sua televisão vamos bater um papo sobre fisiologia vegetal. Então o tema de hoje da nossa aula é transporte de seivas. Existem duas seivas que percorrem o corpo de uma planta. Uma é a seiva bruta, também chamada de inorgânica, aonde você tem a presença de água e de sais minerais na composição dessa seiva. O vaso condutor, o tecido da planta especializado no transporte da seiva bruta é o xilema, que também pode ser chamado de lenho. E a direção, ou seja, essa seiva, ela surge lá na raiz, a raiz suga esta água com sais e essa seiva vai subindo o corpo da planta até chegar nas folhas. A outra seiva é a seiva elaborada ou orgânica. Essa também tem água, mas já tem um componente importante, que são os produtos da fotossíntese. Como você deve lembrar, a fotossíntese produz moléculas orgânicas como glicose, entre outras. Então essa seiva rica em água, glicose e matéria orgânica vai descer o corpo da planta pelo floema, que também pode ser chamado de líber, até chegar lá na raiz. Essa seiva orgânica é que vai nutrir a planta. Lembra que você aprendeu que a planta é capaz de produzir o próprio alimento com a fotossíntese? Pois é. Então esse alimento que a fotossíntese produz vai chegar para toda a planta, para todas as partes da planta, através dessa seiva elaborada. E a seiva bruta, ela é matéria-prima para a construção desses compostos orgânicos. Por isso que os vegetais têm esse tremendo papel ecológico de transformar matéria inorgânica em matéria orgânica. E esse fluxo de seivas ajuda nessa função tão primordial dos vegetais. Vamos bater mais um papo aqui ainda sobre essa história de como é que essas seivas percorrem a planta? Olha só, de rosinha ali, você tem uma representação do que seria o xilema e a água, né, subindo pelo xilema, chegando lá no topo da planta. E do outro lado, aquela coluninha mais clara, mais amarelada, você está vendo a representação do floema, te mostrando que os compostos orgânicos, que estão ali como bolinhas vermelhas, eles descem em direção às camadas mais inferiores da planta. E aí existe todo um sistema que consegue administrar esse fluxo de seivas. E é isso que nós vamos ver a partir de agora. Como é que essa água consegue subir, né, o corpo da planta? Como é que essa água consegue ter um movimento antigravitacional, já que a planta não tem órgão propulsor? Como é que essa seiva elaborada consegue descer da folha para a raiz? Então existem, na verdade, verdadeiras leis da natureza em torno desses porquês, e a gente vai conhecer agora essa explicação. A condução da seiva bruta, ela é fundamentada em três princípios. Então eu vou te mostrar esses três agora, tá bom? O primeiro é a pressão positiva da raiz. O que esse esquema te mostra é a representação de uma planta que estava num vasinho e aí, portanto, cortaram o caulezinho com as folhas dessa plantinha no vaso. E aí, aonde estava a copa dessa planta, colocaram um tubo de vidro com mercúrio. E é interessante que você percebe nessa imagem aqui ao lado, o quê? A água sobe, ou seja, a raiz consegue, mesmo sem as folhas, lançar um pouco de água nesse tubo e
essa coluna de Mercúrio, ela se desloca para frente. Então veja que a raiz sozinha conseguiu empurrar a água em direção ao tubo. Por que isso aconteceu? Por um princípio simples. A raiz tem uma maior concentração de solutos do que o solo. Então a raiz ela é mais concentrada, as células da raiz são mais concentradas de solutos do que o solo. Então, com a osmose, tema que você já conhece de nossas aulas anteriores aqui na TV Enem, com a osmose, a água vai migrar do meio de menor concentração para o meio de maior concentração. Então as raízes, elas estão meio que chupando a água do solo. Nesse outro esquema, já mais comum para provas, né, como Enem e demais atividades que vocês farão, você percebe que o galhozinho da árvore foi cortado, o tubo foi colocado e o manômetro mede esse deslocamento do mercúrio, essa é a pressão positiva da raiz. Outra coisa importante que acontece é que o xilema é um vaso muito fininho. Olha nesse esquema aqui ao lado, por exemplo, nesse becker com água, que se o calibre do vaso é mais grosso, ou é mais fino, a altura da coluna de água é diferente. Perceba que quanto mais fino é esse tubinho de vidro, a coluna de água chega a uma altura maior. Tá percebendo? O mesmo princípio também acontece no xilema. O xilema é muito fininho. Ele tem medida capilar. Então, acontece a capilaridade. Isso ajuda a sustentar a coluna de água no xilema. Outra coisa importante é a transpiração. Essa talvez seja uma das forças mais importantes para conseguir fazer com que a seiva bruta suba, né? Tem esse comportamento ascendente. Lá na folha do vegetal, a água vira vapor. Lá na folha vira vapor. E a folha vai liberando o vapor d'água para o ambiente o tempo todo. Isso acaba gerando uma força, como se fosse uma força de sucção. E a folha, portanto, está sugando a água do xilema. Então olha o que acontece. Lá embaixo na raiz a pressão é maior. No caule a pressão é intermediária, na folha a pressão é menor. Por que a pressão é menor na folha? Porque a folha está liberando gás. Então a água se desloca de baixo para cima. Essa é a teoria da tensão-coesão ou teoria de Dixon. Nós acreditamos hoje em dia que essa é a explicação mais plausível para justificar como é que uma água consegue chegar na copa de árvores tão altas. Então, não esquece de uma coisa, transpiração vegetal é liberação de vapor d'água pelos estômatos da folha. Então, essa liberação de vapor acaba ajudando o deslocamento da seiva bruta ao longo do corpo do vegetal, tá vendo? Outra coisa bacana agora é a gente falar o quê? Da seiva elaborada. Lembra aquela seiva que desce? Esse aqui é o experimento de Munch. Esse pesquisador montou esse experimento para poder provar para a gente quais são as forças que estão envolvidas no deslocamento da seiva elaborada. Então presta bem atenção. Eu tenho aqui no ar um recipiente com água e eu coloquei aqui uma espécie de balão semipermeável cheio de açúcar. Velho, tem muito açúcar aqui dentro. O que é que está acontecendo? Essa água, naturalmente, ela vai entrar nesse balão. Mas esse balão não vai se romper. Ele tem muito açúcar e a água continuará entrando por osmose. Vai chegar uma hora que vai entrar tanta água aqui dentro que a água e o açúcar vão subir por esse tubo X e vão se deslocar até o outro balão, que é o balão A2. Certo? Então, existe uma pressão osmótica aqui dentro, porque a concentração de açúcar está muito alta, que vai atrair a água vai entrar. O volume aqui dentro vai crescer no A1, porque vai entrar água. Esse volume cresce tanto, mas o balão não vai se romper, porque ele é resistente. E aí desloca-se água e açúcar ao longo do tubo X até o recipiente A2. Então, como é que eu associo isso aqui com o vegetal? Vamos lá? Ora, esse A1 representa a folha, produtora de glicose. Lembra? Alta concentração de açúcar. O A2 representa o quê? Representa a raiz, que é o outro extremo do corpo do vegetal que vai receber, portanto, este açúcar. O que é o tubo X nesse exemplo? É o floema, vaso condutor de seiva elaborada. A água e açúcar, ó, lembra? Produtos da fotossíntese, vão seguir pelo tubo X até o recipiente A2. E o tubo Y representa aqui, portanto, o xilema, que vai levar água
lá para as folhas. É dessa forma que a planta, de maneira super inteligente, usando esses princípios de osmose, de pressão, consegue conduzir esses fluidos pelo corpo dela, garantindo esse sucesso da fotossíntese, importantíssimo para a manutenção das cadeias alimentares e para a manutenção, óbvio, até da nossa alimentação, de nós seres humanos. É com essas regras, essas leis da natureza, pressão, osmose, que as plantas conseguem esse feito tão impressionante. Gostou dessa aula? Então fica sempre ligado na TV Enem. Até a próxima aula. Um beijo para você. Hashtag TV Enem. Valeu, galera! Olá, meus caras e meus caros. Tudo bem? Mais uma vez aqui, Diego Rochac. Professor Diego Rochac. E hoje nós vamos para a década de 50. Vamos falar de um movimento muito importante que foi antecipado por ninguém mais, ninguém menos que Manuel Bandeira. Manuel Bandeira foi o precursor de alguns elementos do completismo, preocupação com a questão sonora, com a forma como o poema deveria estar na página, né? Trazendo aí um olhar imagético, né? Mas nós vamos trazer isso de forma mais aprofundada daqui a pouco. Então, surge primeiro, né, com esses dois moços, né? Surge primeiro na pintura, com Piet Mondrian e com Theo van Doesburg, e que eles vão trazer, né, os elementos geométricos, né? E esse outro moço, o Max Bill, que não só vai querer trazer as figuras geométricas, como trazer a própria matemática para ele, né, calcular os ângulos aí para trazer para a pintura concreta ou concretista. Lembrando que aqui eles têm aquela ideia da arte ser um fim em si mesma, né? Aqui nós não vamos ter, por exemplo, uma interpretação da pintura. A pintura é isso. Ponto. Ela vale por si mesma. Eu cheguei aqui, olha, meu nome é Diego Rochac. Você não vai perguntar por que Diego Rochac, né? Porque é como se a coisa valesse por si mesma. Então, aqui é do mesmo jeito, né? Nós não temos interpretações subjetivas, porque é totalmente objetiva, racional e lógica, né? Bom, pintura é isso, figuras geométricas e a presença de cálculos, né, aí na obra do Max Bill. E isso aqui, por exemplo, é diferente do cubismo lá das vanguardas europeias, lá do Picasso, que ele vai utilizar figuras geométricas, a questão da fragmentação, simultaneidade e um olhar extremamente subjetivo, tá? E vamos ver como é que isso se fundamenta na própria literatura. Tá? Nós vamos ter a união aí desses três gênios, Décio Pignatari, Augusto de Campos e Haroldo de Campos, que decidiram, a partir desse movimento, aí chamado Exposição Nacional de Arte Concreta, melhor dizendo, esse evento, né, no Museu de Arte de São Paulo, eles disseram, não, vamos liderar agora uma nova vanguarda, né? Na verdade, eles liderarão novas vanguardas, porque depois vem o concretismo, vem poema processo, vem a poesia praxis, certo? Então, eles lideram e é a principal vanguarda aí dessas tidas novas vanguardas, né? E eles vão divulgar nesse novo conceito e as suas produções nessa revista chamada Noigandres. Eles vão lá para o francês, provençal, medieval, procurar essa palavra que significa antídoto. Mas antídoto para o quê? Eles vão dizer que o concretismo é o antídoto para a mesmice e para o tédio. Para o tédio provocado pelos modernistas da última geração, que é a geração de 45, ali formado por Clarice Lispector, Guimarães Rosa, Mário Quintana,
João Cabral de Melo Neto, eles vão dizer, olha, nós somos o antídoto, no Egandris, o antídoto para o tédio causado por esse pessoal aí. Para eles, havia um excesso de uso de palavras, de subjetivismo, que eles vão chamar aí de verbalismo, e muita, né, textos extremamente metafóricos, tem lá a sondagem psicológica, né, tem todo o contexto do psicologismo das obras da Clarice Lispector, né, que é um tipo de sondagem psicológica, né. Então, eles estão querendo lutar contra o que eles chamam de verbalismo e abstração lírica. Né? Então, eles vão trazer esse novo conceito. Né? Que conceito é esse? Romper com a ideia, trazer um novo conceito de forma e conteúdo, romper com o verso tradicional e, de preferência, ter poesias que estarão sendo formadas por substantivos e verbos, a romper com os laços sintáticos. Né? E aí nós vamos ter uma questão interessante, porque eles querem que... Qual a ideia aqui? É que a poesia vire um ícone, ou seja, vire um objeto visual. Né? E que se utilize o espaço gráfico para provocar e trazer imagens, como se fosse um caligrama, né? Aquelas, né, aqueles símbolos japoneses, chineses, que representam paz, alegria. Pois é, eles querem produzir uma poesia que siga mais ou menos essa diretriz. Né? Então, qual é a ideia que eles vão trazer? É que a forma revele o conteúdo e o conteúdo revele a forma. Ó, isso aqui é ótimo para que você entenda o concretismo. Isso aqui resume tudo. A forma revela o conteúdo e o conteúdo revela a forma. Quer ver? Vocês já ouviram falar de uma poesia que tem um formato de xícara, o formato de xícara, e que no seu conteúdo, quando você vai ler os versos que formam a imagem da xícara, está lhe chamando para tomar chá. Então, a forma é a xícara e o conteúdo está te chamando para tomar chá. Então, a forma revela o conteúdo. E o conteúdo que está te chamando para tomar chá revela a forma, porque está te chamando para você para tomar chá ou café num formato de xícara. Então, a forma revela o conteúdo e o conteúdo revela a forma. Um bom exemplo disso é esse poema concreto ou concretista do Augusto de Campos, que é um dos grandes nomes aí do concretismo. Tá? Lembrando que o Ferreira Goulart também já está aqui no concretismo. E aí você lê, né? Eu vou... Ovo novelo. Imagine aí, ó. Algo que está se desenrolando. Novo no velho. O filho em folhos. Né, como se... e aqui a gente já vai analisando. Você pode ver que aqui nós estamos falando de um ovozigoto. Nós estamos falando de um óvulo. E aqui ele tem um formato do óvulo e é como se ele estivesse já fecundado e se desenvolvendo. Né? Ovo novelo, se desenvolvendo. Novo no velho, claro, é um bebê no corpo de uma mulher. O filho em folhos, ele já quase saindo ali, aqui já significando aqui as, né, as partes genitais femininas, na jaula dos joelhos, né, porque não o tronco é sustentado pelos joelhos, infante em fonte, ou seja, jovem na fonte, um bebê na fonte, feto feito dentro do centro, né, que no caso no centro aí do equilíbrio humano, né? E aí ter o formato do ovo. Uma outra é essa aqui. E lembra que eu falei que os poemas seriam compostos por substantivos e verbos? Às vezes podem ser compostos apenas por substantivos, como esse aí, né? Que aí é formado só dos termos rua e sol, substantivos rua e sol.
Tio, é isso. Eis aí a arte do concretismo, a forma revelando o conteúdo revelando a forma. E é isso. Até a nossa querida próxima aula. Fala, meu povo lindo! E aí, estão aproveitando as aulas da nossa TV Enem? Bom, eu sou Felipe Veloso, ator, e como vocês sabem, toda semana eu dou uma passadinha aqui nos intervalos da programação, sempre trazendo um conteúdo exclusivo preparado com muito carinho para vocês. Na edição de hoje, eu trago Mudando a Letra, onde eu apresento grandes canções em forma de dramaturgia. Espero que vocês curtam. Um beijo grande, boas aulas e até a próxima. Dando a Letra, porque toda boa música tem sempre uma grande história. Se você pensa que vai fazer de mim o que faz com todo mundo que te ama, eu acho bom saber que pra ficar comigo vai ter que mudar. Daqui pra frente, tudo vai ser diferente. Você vai ter que aprender a ser gente. O seu orgulho não vale nada. Nada. Você tem a vida inteira pra viver. Pra saber o que é bom, o que é ruim. Eu acho bom pensar depressa e escolher antes do fim. Você não sabe? Nem nunca procurou saber? Quando a gente ama pra valer, o bom é ser feliz. E mais nada. Nada. Fala, galera, eu sou Adroaldo Lima, professor de matemática, e hoje no TV Enem terá logaritmo. Vamos lá? Olha só. Vamos começar da seguinte maneira. Se eu colocar que 2 elevado 2 é igual a 8, você vai dizer que isso aqui é um absurdo. Mas se eu coloco aqui o expoente igual a 3, com certeza você vai garantir que 2 ao cubo é igual a 8. Você vai aceitar com muito mais tranquilidade. O que eu tenho que lhe dizer é que esse 3, que anteriormente ele era chamado de expoente, olha só, agora ele também pode ser chamado de logaritmo. Adroaldo, logaritmo? É verdade, logaritmo. Deixa eu explicar como é que funciona. Olha só. Toda vez que eu tenho um expoente, eu vou enxergar isso aqui assim, ó. 3 é o logaritmo de 8 na base 2. Então, se você tem uma potência 2 ao cubo, observe que a base é 2 igual a 8, então 3, que é o expoente, é o logaritmo de 8 na base 2. Assim, a gente pode definir o logaritmo da seguinte maneira. Olha só, a gente tem que log de A na base B é igual a X. Então, aplicando a definição, Adroaldo, como é a definição? Vamos lá para eu mostrar a vocês? A definição é a seguinte, ó. Primeiro você eleva, tá? Você vai pegar o B e vai elevar a X. E depois você iguala, ó. E depois você iguala. Então, se você elevar e depois igualar, você vai descobrir que vai ser B elevado a X igual a quem? Igual a A. Sendo A o logaritmando, B a base, X o logaritmo, tá? Eu preciso ainda registrar dizendo que para que esse logaritmo exista, o logaritmando, ou seja, A, seja um número maior que zero, e o B, que é a base, tem que ser um número maior que zero e também diferente de quanto? Diferente de 1, tá? Isso é importante. Bem, mas vamos lá. Determine o valor de X em cada caso aplicando a definição de logaritmo. Vamos aplicar aqui? Aqui você primeiro vai elevar, então eu vou colocar a letra E, porque eu vou elevar, e depois eu vou o quê? Eu vou I igualar. Então, ficaria assim, ficaria 5 elevado a X igual a 125. Se você quiser, você poderia fatorar o 125, tá? Então, na fatoração, vamos colocar aqui, ó. Na fatoração, 125, ó, vai ser, vou passar aqui um traço, então vai ser por 5, que vai dar 25, por 5, que vai ser 5, e por 5, que vai ser 1. Ou seja, quem tem 125
tem exatamente o quê? Tem 5 à terceira. E aí, já que você tem as bases, né? 5 à terceira. Já que você tem as bases iguais, você pode simplesmente igualar o quê? Igualar os expoentes, garantindo que o x vale quanto? Que o x vale 3, tá bom? Vamos fazer de novo aqui, a segunda, letra B. 3 meios elevado a x, então primeiro você eleva, tá? E depois você iguala. Então ficaria assim, ó, ficaria 3 meios elevado a x é igual a 16 sobre 81. Não é difícil perceber que o 16 é 2 à quarta e com 81 é também 3 à quarta. Então eu posso botar aqui, ó, o mesmo expoente, ó, 2 terços, todo mundo elevado à quarta. Só que de um lado, a base é 3 meios. E do outro lado, a base é 2 terços. Adroldo, eu posso inverter? Claro que pode. Desde que você troque o sinal do expoente. Então, se é 4, passa a ser o quê? Menos 4. Agora que você tem as bases iguais, você pode simplesmente igualar o quê? Você pode simplesmente igualar os expoentes e dizer que o x é igual a quem? O x é igual a menos 4. Beleza? Então, só aplicando a definição, a gente consegue resolver rapidamente esses dois exemplos. Mas vamos lá. O que mais eu tenho que falar de importante? Vamos falar das consequências da definição. Quais são as 4 consequências aqui? Nós temos que o log de 1 em qualquer base, desde que a base exista, isso é zero, tá? Então, exemplo, se eu coloco log de 1 na base 7, isso é zero, sem perder muito tempo. Eu tenho que o log de b na base b, quando esses dois resultados são iguais, tá? Logaritmando em bases iguais, o resultado, o logaritmo, é 1. Sendo assim, a gente tem que o log de 5 na base 5 é igual a 1. Nós temos ainda que o log de b elevado a x na base b. Observe que a base do logaritmo e a base da potência são iguais. O resultado é o expoente, é o próprio x, tá? Então, exemplo, se você colocar log de 2 ao cubo na base 2, esse resultado, sem perder tempo, quanto é? Ele é 3. E por último, você tem b elevado a um logaritmo. Observe que o logaritmo agora é o seu expoente. Observe que a base da potência e a base do logaritmo são iguais. O resultado é o quê? O resultado é o próprio logaritmando. Vamos ver um exemplo. Se você tem 7 elevado a log de 8 na base 7, está vendo que a base da potência e a base do logaritmo são iguais? O resultado é exatamente 8. Então, se você souber essas consequências, você vai ganhar muito tempo, tá? Agora vamos falar de sistema de logaritmos. As bases podem ser infinitas, desde que a base seja maior que zero e diferente de 1. Mas existem duas especiais. Base de logaritmos decimais é aquela base onde ela vale 10, tá? Então, logaritmos decimais, a base vale 10. Adroldo, como assim? Imagine que você tem um logaritmo de x na base 10, tá? Você pode simplesmente suprimir a base. Ou seja, dizer que a base é 10 é dizer que ela não precisa ser escrita, tá? Lembrando ainda, viu? Não esqueça que o x, que é o logaritmando, ele tem que ser um número o quê? Tem que ser um número maior que zero. Então, vamos a um exemplo aqui, ó. Imagine que eu coloque aqui, ó, o logaritmo de 2 na base 10. Isso aqui pode ser escrito como o log de 2, simplesmente. Beleza? Logaritmo decimal de 2. Bem, a outra base que eu falei para vocês que era importante que soubermos, né, para a gente poder saber um pouco mais, é quando a base é a letra E. Tá? Essa letra E vai representar um número, 2,71 reticências. Isso aqui vai ser um número irracional, tá certo? Irracional. E o que é que eu posso afirmar sobre os logaritmos decimais? Você pode afirmar que quando você tiver o logaritmo de x na base E, você pode escrever simplesmente ln de x. Lembrando, tá? Lembrando ainda que esse x tem que ser um número quê? Positivo, tá? E por que ln? Logaritmo natural de x. Vamos ver aqui uma escrita, um exemplo? Então, se você tem, exemplo, o logaritmo de 7 na base E, isso é a mesma coisa que ln de 7, tá? Então, são escritas importantes na construção da ideia do logaritmo, tá legal? Beleza. Vamos à última parte da aula de hoje, que são as propriedades operatórias. Nós temos 3 propriedades operatórias importantes, tá? Logaritmo do produto, que acontece quando? Imagine que você tem aqui o log de A vezes C na base B.
Toda vez que você tem um produto, você pode separar somando, ó, log de A na base B mais o log de C na base B, ok? Você tem o logaritmo do quociente, ou também chamado logaritmo da divisão. Você tem o log de A dividido por C na base B. Você pode separar usando o quê? Usando a subtração. Log de A na base B menos o log de C na base B, tá? E por último, o logaritmo da potência, que vai ser o logaritmo de A elevado a N na base B, tá? Esse N que está no expoente, ele passa para frente multiplicando, ó. Ficaria N vezes o log de A na base B, tá? Vamos ver um exemplo disso aqui. Olha só. Ele diz, sendo log de 2, 0,30 e log de 3, 0,48, calcule log de 15. Ô, gente, não é difícil você perceber que o log de 15 pode ser escrito como o log de 3 vezes 5. Bem, esse produto eu posso separar somando, ou seja, log de 3 mais o log de 5, tá? O log de 3 eu tenho, o log de 3 eu posso botar 0,48, mas o log de 5 eu ainda não tenho. Eu vou botar aqui o log de 5 vai ser, você concorda que 5 é 10 dividido por 2? Tá? 10 dividido por 2, então ficaria assim, ó. Atenção, divisão ficaria log de 10 na base 10 menos o log de 2 também na base 10. Assim nós temos 0,48 mais log de 10 na base 10, os resultados são iguais, né? Logaritmo de base iguais, menos o log de 2. O log de 2 é 0,30, tá? É 0,30. Então você vai ter 0,48 mais 1 menos 0,30, isso vai ser 0,70. E se nós somarmos, isso daqui vai ficar 1,18, tá? Que é o logaritmo de 15. Tá certo? Logaritmo de 15, 0,18. Tem informação importante, se você quiser registrar, também é legal. Logaritmo de 5 na base 10 é sempre 1 menos o log de 2, tá bom? Então é isso, galera. Até a próxima. Olá, galerinha da TV Enem, tudo bem? Como é que estão vocês? Aqui quem está falando é o professor Rodrigo Moreira, sou professor de Química e na aula de hoje vou falar um pouquinho para vocês a respeito da introdução ao estudo dos gases, né? Então vamos lá, para poder falar dos gases, né, existe em primeiro lugar uma teoria cinético-molecular sobre os gases. Essa teoria cinético-molecular ela foi criada baseada justamente nas características do gás. Quais são essas características que um gás possui, né? Ou os gases, de uma maneira geral, elas possuem, né? Em primeiro lugar, o gás possui forma e volume variáveis, né? Quem aqui nunca pegou uma bola de aniversário quando ela estava um pouco murcha e começou a brincar com ela, né? De repente, fazer um bonequinho, um cachorrinho, tentar fazer alguma coisa com ele? Pois é, significa dizer que possui a forma e volume variáveis, né? Então eu posso pegar aquele balãozinho, tentar fazer um cachorro, tentar fazer um coração, tentar fazer uma flor, só para vocês terem ideia. Quem aqui também nunca brincou de repente de pegar aquela seringa, né? Tira a agulha e aí puxa o êmbolo, coloca o dedo e empurra, né? Ou puxa de volta, né? E aí vocês percebem que os gases apresentam, no caso, né? Compressibilidade. Que foi o caso de você comprimir o gás, você viu que o gás diminuiu de tamanho, e a expansibilidade, no caso o gás, ele aumentou de tamanho, né? No caso aí, aumentou o volume ou diminuiu o volume, né? E os gases, pessoal, eles ocupam todo o volume disponível. Como assim, professor Rodrigo? Bom, se você pegou o gás e encheu uma bola de aniversário, então ali as moléculas do gás, ela está ocupando todo o volume do gás, perfeito? A mesma coisa, se você enche o pneu de um carro, as moléculas do gás ela ocupa todo o volume daquela câmara de ar, né, do pneu do carro ou da bicicleta e por aí vai. Então essas três características aqui que eu estou falando para vocês foi que ajudou na consistência de montar a teoria cinético-molecular dos gases. Como é que funciona essa teoria cinético-molecular? Vamos lá, temos essas características aqui e aqui o recipiente para vocês verem. Primeiro lugar, as moléculas dos gases, ela possui movimento aleatório e desordenado.
Então vamos lá, suponha que essa daqui vem para cá, vai para lá, vai para cima, vai para baixo, vai em todos os sentidos possíveis aí, certo? É mais ou menos como se fosse uma mesa de sinuca, né? Você pega, dá uma tacada na bola branca e ela bate nas outras bolas. Agora imagine que esse movimento, que essa mesa de sinuca não tem caçapa, só tem as tabelas, não tem caçapa. E essas bolas vão bater nas tabelas o tempo todo e vão ficar se movimentando. É mais ou menos isso aqui que eu estou falando para vocês, ó, movimento aleatório desordenado. Então as bolas vão se chocando ali, no caso. Pense cada bola de sinuca daquela como se fosse justamente uma molécula de um gás. Outra coisa, as partículas elas ficam bastante afastadas umas das outras. Por quê? Os gases eles possuem um alto teor energético. Então como tem muita energia, a tendência dessas moléculas é ficarem afastadas umas das outras. Se tivesse baixo teor de energia, não seria gás, seria o quê? Sólido, né? Outra coisa, né? As colisões das partículas contra a parede do recipiente resulta na pressão do gás. Então esse recipiente aqui que está fechado, aqui temos um manômetro, né? Então essas partículas elas vão batendo contra a parede, né? Vão se batendo contra a parede porque essas moléculas elas querem sair. Elas não têm para onde sair, ficam batendo e rebatendo contra essa parede e geram uma pressão, que é justamente a pressão do gás no interior desse recipiente, perfeito? Outra coisa, pessoal, pense agora como se esse recipiente fosse uma panela de pressão. Pense agora vazia, né? E aí você começa a aquecer. O que é que acontece com essas moléculas? Elas recebem a temperatura, né? Recebem o calor, aumenta a sua energia, automaticamente aumenta a sua velocidade. Então, ó, outra situação aqui bem interessante, né? Os gases, né? A energia cinética dos gases, ela é diretamente proporcional à temperatura. À medida que a temperatura aumenta, aumenta a energia cinética também. Ao mesmo tempo que a velocidade dessas moléculas também vão aumentar, perfeito? E por fim, pessoal, as colisões são perfeitamente elásticas. Olha a física e a química caminhando juntas aqui. O que são colisões perfeitamente elásticas? Por exemplo, essa partícula vem com uma energia cinética de 50 joules. Ela se choca contra essa partícula que está com 30 joules de energia. Quando bater e retornar, elas vão prosseguir, né, com as mesmas energias, no caso, né? O máximo que pode haver é a troca, né? Uma partícula seguir com 50 e outra com 30. Vai acontecer a mesma coisa, não vai haver perda, diferente de uma colisão inelástica que bate, né, e não tem mais movimento. Pelo contrário, a colisão é perfeitamente elástica, vão se bater e vão continuar seguindo o fluxo, né, como a gente diz, né? Então, pessoal, com essa teoria cinética molecular, acredita-se que, né, temos um gás ideal, o gás perfeito, né? Então, se todos os gases seguissem todas essas características aí que nós falamos nesse momento, nós teremos um gás ideal perfeito. Porém, nós sabemos que os gases, né, de uma maneira geral, eles não seguem 100% isso aqui. E aí nós temos o que chamamos de gases reais. Porém, para considerarmos um gás ideal ou perfeito, nós dizemos o seguinte, que a partícula do gás ela é de tamanho desprezível e que não possui forças intermoleculares, que é aquela ponte de hidrogênio, dipolo dipolo e dipolo induzido, perfeito? Não possui. E aí, pessoal, todo recipiente, né, que contém um gás, ele está submetido às variáveis físicas, que é o PVT, pressão, volume e temperatura. Perfeito. Então, como nós já adiantamos aqui, né, à medida que a temperatura aumenta, teoricamente, a energia cinética aumenta, a velocidade aumenta. Se aumenta a velocidade, aumenta o choque contra a parede do recipiente. Se aumenta o choque contra a parede do recipiente, automaticamente vai aumentar a pressão também, né? Então vai aumentar a pressão. Nesse caso, a panela de pressão, nós sabemos que as paredes do recipiente, elas são inelásticas, né? Metal. Não tem elasticidade. E aí, se a pressão interna for superior à pressão da panela, aí, como não tem para onde expandir, a panela estoura, né? Só para a gente ter algumas noções aqui do que está sendo falado, para vocês verem como o PVT, né, que são as variáveis de estado de um gás, as variáveis físicas, né? Primeiro, vamos falar aqui da pressão, né? Pressão, pessoal,
Vocês já estudaram lá na física que pressão para sólidos é força sobre área, né? Beleza. Para sólidos, né? Para líquidos é a pressão hidrostática, né? Que a variação de pressão em dois pontos é igual a, no caso, a densidade ou massa específica vezes gravidade vezes altura. Só que os gases não podem ser aplicados dessa maneira. Os gases são aplicados de outra forma, né? Que é o que vocês verão nas próximas aulas, que é a equação de Clapeyron, né? E a equação geral dos gases, que vocês vão ver mais lá na frente. O que eu posso passar para vocês é que a pressão, né, que as questões de química trabalham muito, são nessas unidades aqui. ATM, né? A gente parte pela base do ATM. Um ATM tem 760 milímetros de mercúrio ou 76 centímetros de mercúrio. Aqui você só faz a conversão para a regra de 3. Como, pessoal, quem criou o instrumento para medir a pressão foi o Evangelista Torricelli, né? Às vezes, em vez de escrever milímetro de mercúrio, vai escrever Tor, em homenagem a Torricelli, beleza? E em homenagem ao querido Pascal, um ATM é 1,01 vezes 10 a quinta Pascal. Então essas são as principais unidades de medida para a pressão nos gases para a disciplina de química, né? São os principais, mais cobrados. Já o volume que vocês estão vendo aqui, nós temos 1 metro cúbico, que é 1.000 litros, 1 decímetro cúbico, 1 litro, 1 centímetro cúbico, 1 mililitro e 1 litro, que é 1.000 ml. Pessoal, nós devemos lembrar o seguinte, que muitas vezes as questões elas falam em CNTP, que são as condições normais de temperatura e pressão. E o volume apresenta o quê? 22,4 litros. Perfeito? E por fim, pessoal, a temperatura que nós precisamos, né, para estudar nos gases, né, principalmente nas transformações gasosas que nós vamos ver por aí. A temperatura, por exemplo, segue a escala termométrica, né? Essa daqui é a escala termométrica, esse padrão aqui. Então eu sei que Tc sobre 5 é igual a Tf menos 32 sobre 9, que é igual a Tk menos 273 sobre 5. A relação mais utilizada é essa daqui, onde a temperatura em Kelvin, né, o K é Kelvin, igual a temperatura em Celsius mais 273, e o F é a temperatura em Fahrenheit. É muito pouco utilizada a escala Fahrenheit para o estudo de gases, beleza? Bem, pessoal, essa aqui foi a minha contribuição para vocês, né? Espero que vocês se deem bem no Enem, né? Estudem bem, está chegando, está se aproximando. Estudem, foco, força, fé, que você vai conseguir a tua vaga na universidade. Valeu, um grande abraço do professor Rodrigo e assistam sempre a TV Enem. Fiquem com Deus. Oi, meu nome é Monique Lemos. Eu estou aqui para falar um pouquinho com vocês sobre carreira, mercado de trabalho e como escolher a profissão ideal. Hoje eu queria, na verdade, perguntar para você o que é que você está efetivamente escolhendo quando você pensa em escolher a sua profissão. Eu sei que pode parecer uma pergunta meio boba, mas a verdade é que muita gente, quando fala em escolha de profissão, não pensa na profissão, né? No que você vai atuar, no que efetivamente você vai estar fazendo enquanto sua atuação profissional. Acaba pensando imediatamente no curso, que é o seu próximo passo. E eu queria, na verdade, dizer para você hoje e dar essa dica para ajudar na sua escolha, que o curso nada mais é do que um ferramental que vai te ajudar a atuar em determinada área, em determinada atuação profissional ou profissão, né, independentemente do termo, mas que vai te ajudar e que vai te dar esse direcionamento para você conseguir executar uma determinada função. Dentro de cada curso, então, se você pensar, por exemplo, um curso de Direito, que é um dos mais comuns, ali dentro você tem diversas possibilidades de atuação e de especialização, eu diria, né? Mas você pode seguir uma diversidade de áreas. Se você pensar também o curso de medicina, que é um outro fácil de você associar, que todo mundo conhece bem, só a área de medicina tem 53 possibilidades de especialização catalogada. Então, assim, oficiais, né? Então, você pode atuar de diversas formas, com diversas coisas específicas. Então, os caminhos profissionais que você escolhe, a sua atuação profissional, efetivamente, o que você vai fazer no seu dia a dia, depende desse segundo passo, que não é necessariamente essa sua primeira escolha que vai dar. Então, você não está direcionando agora, com essa escolha do curso, a sua profissão, se essa está sendo a sua linha de raciocínio. Você está, na verdade, escolhendo que faculdade, né, que curso, que tipo de ferramental, que tipo de informação você vai ter acesso, que tipo de preparo você vai ter para chegar lá na frente e executar uma determinada função.
Então, eu queria só deixar essa dica para não gerar muito essa confusão e você tentar pensar um pouquinho mais lá na frente, um pouquinho mais de como você quer atuar, para que você possa fazer o caminho inverso e identificar identificar que curso que pode te dar um maior ferramental para te ajudar no que você quer atuar, te ajudar a colocar em prática, a estar no ambiente que você quer estar, com o tipo de pessoa que você quer estar, trazendo as realizações que você quer trazer. Então, não existe necessariamente uma única resposta correta. Porém, um curso pode te ajudar mais ou menos, tendo em vista a quantidade de assuntos relacionados, a grade curricular que ele traz, as oportunidades dentro de cada faculdade. Então, pensa um pouquinho nisso e não necessariamente na escolha do curso para escolher a sua profissão e a sua atuação lá na frente. Olá, pessoal. Saudações. É uma honra estar aqui com vocês. Meu nome é Rafael Alves, eu sou professor da Rede SESI de Luiz Eduardo Magalhães, o SESI João Ubaldo Ribeiro, e também venho representando o Cursinho Vencedores, que está aqui localizado em Barreiras, no oeste da Bahia. Hoje nossa aula é de Geografia e eu irei abordar o tema 31, o espaço urbano no mundo. Esse projeto é uma iniciativa muito boa para expor nossas aulas, nosso trabalho como professor e também ajudar os alunos a encontrar um caminho para estudar para o Enem. O cenário está um pouco bagunçado, tem um pequeno museu aqui em casa, mas aí eu tentei organizar da melhor forma para poder dar esta aula para vocês. Então, vamos lá. Primeiro, temos que entender o que é o espaço urbano. O que significa um espaço urbano? Quando nós falamos sobre urbano, lembramos de cidades. Também lembramos como essas cidades estão organizadas no meio geográfico. Então, o espaço urbano basicamente é isso. O espaço ocupado por cidades, onde estão ali as suas dinâmicas, prédios, ruas, praças, avenidas e etc. Mas temos que lembrar que cada país tem a sua definição do que é cidade. Cada país tem a sua definição do que é o urbano. Eu coloquei aqui alguns exemplos. Por exemplo, na França, para ser considerada uma cidade, o número tem que ser de 2 mil habitantes. A partir de 2 mil habitantes já é considerada uma cidade. Realidade totalmente diferente da Grécia, por exemplo. 10 mil habitantes na Grécia para ser considerada uma cidade. Já no Brasil não tem essa estimativa. No Brasil não tem um padrão a ser seguido para dizer o que é ou não uma cidade. Para entender este problema, temos que lembrar também o que é urbanização. Isso nós já vimos durante boa parte do ensino fundamental, vimos também no ensino médio em geografia. Urbanização é o crescimento das cidades, tanto em questão territorial quanto na questão populacional. Então, estamos vendo sobre espaço urbano. Para entender o que é o espaço urbano, temos que entender o processo de urbanização. Como é que a urbanização vai ocorrer? Uma cidade ela vai ser originada do nada, né? Tem ali o espaço e de repente vai se criar uma cidade. Geralmente está envolta pelo processo de industrialização. Uma indústria vai ser instalada naquele espaço e as pessoas em busca de trabalho vão começar a ocupar. Se ali existem funcionários de uma fábrica, esses funcionários terão que ter alimento e aí terá que ter um restaurante. Além do restaurante, vai ter que ter um fornecedor, vai ter que ter um fornecedor de energia, vai ter que ter uma escola para os filhos daqueles fornecedores. E por aí vai crescendo a cidade, às vezes de forma lenta, às vezes de forma rápida, depende do processo. Vemos, por exemplo, um dos maiores influenciadores para o crescimento urbano é o chamado êxodo rural. Eu acredito que é uma palavra que sempre martela na cabeça de vocês, já está repetitiva, mas infelizmente muitas pessoas não sabem o significado. Êxodo rural é aquele processo em que as pessoas deixam o campo para a cidade. O que é que vai motivar a pessoa a deixar o campo para ir para a cidade? Pensem bem, existem vários fatores que fazem isso. Pensem como é o campo, a zona rural, da sua cidade, da sua localidade. Ela é organizada, ela precisa de melhorias, ela tem tudo que a cidade tem? Provavelmente a resposta é não. O campo sempre sai em desvantagem para o meio urbano. O campo não tem muitas vezes uma saúde adequada, não tem muitas vezes uma escola adequada, nem mesmo as facilidades que a rede urbana tem.
E as pessoas fazem o quê? Saem do campo em busca de melhoria na cidade. Temos que lembrar que também a mecanização do campo favorece muito. Quando o campo não tem mais emprego, as pessoas que ali trabalhavam na colheita resolvem sair e ir para a cidade. Concentração fundiária também. Quando um grande fazendeiro compra boa parte das terras, não deixando ali muitos recursos para a população local, eles acabam saindo para as cidades. E também, como eu já falei antes, uma indústria. Montou uma indústria numa cidade, as pessoas vão sair do campo para trabalhar nesta indústria. Beleza. Mas quando esse processo acontece, vai causar também outras dinâmicas, como a favelização. Lembre-se bem. Tem também a conurbação. Não esqueçam deste nome que é de extrema importância. Conurbação. Não confundam com conturbação, não é isso. Estou falando de conurbação. Conurbação é quando as cidades crescem tanto, expandem-se tanto, ao ponto de fundir-se, onde você não sabe mais quando começa o lado A e nem quando começa o lado B. Conurbação também tem envolto a metropolização, onde tem a metrópole e a região metropolitana. Mas aí no momento em que existe a conurbação, ou seja, as cidades fundem-se, vai ocorrer agora o fenômeno da verticalização, ou seja, eles vão subir, vão criar prédios e assim vai ser de forma vertical a cidade. Como eu havia falado também sobre a favelização, tende a população pobre chegar na cidade, não ter recursos e aí acaba indo para a região periférica, formando o que chamamos de favela. Lembrando que vale ressaltar, pessoal, que o espaço urbano não é igual em todos os lugares do mundo. Cada país vai ter o seu espaço urbano com as suas peculiaridades. E o exemplo que eu coloquei foi Hong Kong, aquela província que está ali na ilha chinesa, que tem 7.451.000 pessoas, a população total, em 2018. Mas é um local que tem uma certa prosperidade. É um local que tem aquela... se eu não me engano, é uma das rendas per capita maiores do mundo, também, né, o salário, etc. Mas aí temos que ver que o custo de vida também é muito elevado, vale ressaltar, mas temos que ver que lá em Hong Kong existe pobreza também e existe um fenômeno como a favela de Kowloon. Até peço para que vocês pesquisem no Google a favela de Kowloon. Seria uma área vertical onde ficou marginalizada, ou seja, fora da sociedade, à margem da sociedade, e as pessoas pobres acabaram habitando ali. Como não tem espaço para expandir na horizontal, a favela de Kowloon vai na vertical. E assim torna-se uma favela vertical, algo que não é tão comum aqui no Brasil. Nossa periferia é mais horizontal. Ressalvo as questões dos morros, né, dos morros aí das capitais, que tende a ser vertical, mas numa periferia, numa cidade como a minha, Barreiras, é horizontal. Com isso, a urbanização em Hong Kong, por não ter tanto espaço de crescimento horizontal, vai ser vertical. Existe um termo também que vocês podem pesquisar, chamado cemitério vertical, ou cemitério de concreto, que é bem comum em Hong Kong, aqueles prédios bem apertados mesmo, sem muito espaço, mas que estão ali abandonados e na vertical. Bom, pessoal, temos que lembrar que em alguns países a urbanização é cerca de 90%, ou seja, não tem mais área rural. É o caso, por exemplo, da Bélgica, é de 90% até a ultrapassar. Geralmente esses países não têm área rural porque já são industrializados, já tem uma economia focada mesmo na rede urbana. A urbanização é pouca, ou digamos que é um processo ainda, em países subdesenvolvidos. Por exemplo, alguns países como o Brasil, ele apresenta taxas diferentes de urbanização. Nós vemos que ainda é um processo em andamento. Nós vemos que existem países também do continente africano que, por ser tão pobres, eles ainda estão focados no interior, na zona rural. E aí não tem uma indústria que vá chamar essas pessoas para que essas pessoas façam a transição do campo para a cidade. Bom, gente, nessa nossa primeira aula fizemos aqui um apanhado explicando como é que se dá essa urbanização no mundo, como é o processo urbano no mundo. A aula 2 nós vamos falar da situação do Brasil,
focado na situação interna do nosso país. Beleza? Eu espero que tenha ficado bem claro. Essa proposta é muito boa, tanto para os professores quanto para os alunos. De 10 minutinhos já dá para a gente falar um pouco sobre um tema e aí vai dar as lacunas para que vocês possam preencher com conhecimento e pesquisar pela internet. Lembrando que estamos aqui sempre à disposição para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal. Forte abraço. Fiquem com Deus. Até mais. Já são dezenas de programas, centenas de aulas, muitas dicas e muitas colunas de conteúdo. O TV Enem continua sua saga, democratizando a educação e garantindo acesso a todos. Olá, Enemzeiro. Me chamo Junta Carmo. Bem-vindos aqui. Vamos falar sobre o Exame Nacional do Ensino Médio. Aí, estão estudando. Separa seu cantinho em casa. Tem todas as disciplinas com grandes mestres. Todo dia tem aula. Olha aqui o tema. Professor, como é que isso cai em prova? Então você pense bem, vamos tentar identificar. Primeiro vamos trabalhar a definição. E você precisa entender esse conceito que corriqueiramente lei exige. Para ser mais preciso, todas as propostas do Enem são muito coerentes. Extremamente atuais. Você vai perceber que a coisa não é tão difícil assim. Que vai te ajudar bastante. Nesse próximo exame do Enem. Que honra poder passar esses conteúdos para vocês.